shopping, meio preço, abraço no Magro, gosta vocês aí. E vem preparando, abriu, abre o portão, viajou, vem embora pra cima, no eu pulou pra frente, entrou na mão, agora a galera pode gritar com ele. É a última praia de barbaridade, menino. Dá uma olhada que o nosso competidor faz um bom trabalho a bordo do touro retrato. Touro retrato vai dar dois pulos e dá uma olhada que pela primeira vez vai afastar ele da corda. E ele vai se manter bem próximo à corda americana ali, ó. Dá uma olhada, ó. Sentado em cima do bolso da calça dos vaqueiros. Olha como ele solta a cintura, porque ele tem que entrar na mesma sintonia do animal. E assim, fechando a nossa noite de competições, carimba 86.75.